pega embalo, né? Você abaixa, voa. É, quanto mais tem que colher o corpo. Vamos lá, Marcão! Uhul! Cruza desse viral! Passa, direita, direita, esquerda, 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 esquerda. Passa a roda pela frente, pela roda pela frente. Cabeça, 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 cabeça. Entrando pela direita, entrando pela esquerda. Passa a placa, passa. É verde pela direita. Tudo disso virar. Bravo! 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 Isso é engraçado. Já tá certo o aniversário, formatura do Juzinho? Formatura do Juzinho já tá certo? É, 4. Os caras marcaram dia 12 Ilha Bela e dia 18 Ilha das Couves. Dia 12 é domingo. É, não sei, ainda tá. Não tá fechado ainda. Porque o rapaz caminha só pode domingo. Como a gente não vai pegar trânsito, porque a gente não vai pegar balsa, vai de bicicleta, a gente para em São Sebastião, então não tem problema. Senão a gente tava morto. É, ó. Tá. Já. Sem pressa. Rotatório.